Bora, galera. A turma que tá perguntando cadê Jupi? Cadê Jupi, que é o meu cachorro pastor alemão? Jupi teve doente, eu, galera, quase morre. Levei pra rua fazer um tratamento lá na rua e já tá bom. Só vou trazer ele pra fazenda agora quando eu terminar a casa grande lá em cima. Enquanto não terminar a casa grande, ele vai ficar na rua. Aí quando eu terminar a casa grande, eu trago ele pra cá de novo. Olha, por enquanto só tá aqui caramelo, o Prieto e o pastor. Galera, parece a muralha da China, mas não é não, viu? A altura do muro. Bora, galera, tô aqui com o tratorista. Mais uma pérola dele aqui, né? Pérola, pérola, sei lá. Toda fazenda tem que ter o quê? Homem? Um doido, um jumento e um trator. Aí no caso, quem é o doido? Doido é Juiz Vigão. Doido é tu, né? Ok, qual o nome toda dela? Nossa, Milquinho. Fátima. Fátima Bela. Mora onde ela? São Paulo, Guarujá. Ah, é? Certo. É. Show. Fala com Fátima, né? É. Valeu, Fátima. Vamos trabalhar, negada. Vamos trabalhar, que Deus ajuda quem trabalha. Esse ser vivo aqui se encontrou com um mal irremediável, chamado morte, olha aí. Olha aí, galera, todos nós um dia vamos passar por isso. Todos nós. Isso aí é a tal da fome. Isso aí é a tal da fome, é? É canjão aí. Isso aí para matar. Juazeiro, já comi muito juá quando era menino. Lá no sítio Santo Antônio Gó. Eita, menino, tempo bom. Ei, macho, e esse café? Foi quem, né? Foi você que fez? Não, foi mais, né? Foi quem, homem? Foi. E pra quem é, homem? Pra você, né? Valeu. Obrigado, Deus. É, galera aí de Fortaleza. Aí, ó. Bora, Jéssica. Jéssica Gomes. Canta uma música aí, Jéssica, pra nós aí, vai. Juliana, vai. Sim, vai. Troco meu carro por ouro, troco meu ouro por grana, só não troca minha zona rural pela zona urbana. Troco meu carro por ouro, troco meu ouro por grana, só não troca minha zona rural pela zona urbana. Aê, a Jéssica, show! E aí, Pedinho, tá só fila? Cadê a buraca, macho? Não tem não buraca? Hein? Hugo, esperando. Aí é lindo de verdade, aí é lindo. Hugo, divino, Hugo. Zerrada. Os bichos acostumados na ração. Oi, oi, oi! Ah, oi!
cadê o ovo? Isso é ovo? E sim. Aí, tamanho das bichas, ó. Bora, galera, não esquece que amanhã a gente vai postar o nosso CD do Vaquejado, hein? 6 horas da noite o CD a gente vai postar. Todo mundo aí ligado.